Hoje, dia 12 de outubro de 2024, nas margens do rio Itapocu, em Jaraguá do Sul, Santa Catarina. A imagem de Nossa Senhora Aparecida foi trazida pelos romeiros de Canoa. Foi um encontro maravilhoso entre os romeiros e os fiéis que ali estavam aguardando a chegada em homenagem à Nossa Senhora Aparecida. A imagem é ornada com flores e assim alguns canoeiros vieram rio abaixo, remando suas canoas e a imagem de Nossa Senhora Aparecida ia à frente. Muitos fiéis se reuniram à beira do rio Itapocu para receber e contemplar a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Sabemos que ela é mãe e intercede por nós junto ao seu filho Jesus. Sabemos também que ninguém vai ao Pai sem Jesus Cristo. Que Jesus é o único Salvador de nossas vidas. Que todos nós amamos e adoramos a Jesus Cristo. Porém, a imagem de Nossa Senhora Aparecida é somente para lembrar da grandeza de uma mãe que pode ali sempre estar intercedendo pelos seus filhos. A imagem nos lembra de todo o seu propósito, desde o ventre da nossa Mãe Maria Santíssima, Jesus já olhava por nós. Então, devemos respeitar Nossa Senhora Aparecida e sim ter grande devoção, pedindo a sua intercessão para todos os nossos problemas que achamos que é impossível, mas para Deus nada é impossível. Aqui a chegada dela em Schroeder, Santa Catarina, no dia 12 de outubro de 2024. Então peça o seu milagre a Jesus Cristo, que Maria Santíssima interceda junto ao seu filho para que possa ser atendido mais rapidamente o seu desejo. A mãezinha intercede por nós junto a Jesus.